Gente, esse hambúrguer, olha que lindo que ele tá. Olha isso, gente. Perfeito. Bia, água! Acabou! Água! Olá do meu canal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer rotina da noite, mas eu vou fazer também uma noite de hambúrguer, gente, hambúrguer gourmet. Então vamos aqui mostrar, olha. A gente vai usar esse hambúrguer aqui, essa carne aqui de hambúrguer. É gourmet, tá? A gente vai usar esse chope. Então, e tem o pão. Então a gente vai mostrar pra vocês. Daqui a pouco já estão na grelha. Gente, os hambúrgueres já estão na grelha. Ó, tô fazendo já. E aí eu vou mostrando mais pra vocês, tá bom? Olha o que aconteceu. Tá me falando muito alto. E aí, eu vou... Calma, a gente vai baixar esse fogo. Ai, meu Deus do céu. Só olha sei isso. Que esse hambúrguer vai estar uma delícia. Meu Deus do céu. Deixa esse fogo abaixar. Os hambúrgueres estão ficando. Ai! Jesus tá Cristo. Alto, filho. Vamos virar aqui. Vai ficar uma delícia. Leão 2. Esse fogo alto é comum por causa da gordura que pinga. Ó, tô dando uma virada. Ó, abaixou o fogo. É só jogar uma aguinha também que ele dá uma. Ó, é normal. Gente, já tá pronto aqui a carne. E agora meu padrasto vai botar queijo, presunto, essas coisas. Gente, vai estar ficando muito lindo. Olha aqui, mostra pra vocês. Lembrando, Bia, que o seu você não quer presunto, né? É, mas não é presunto, gente, porque... Não sei. Ah, já que você não quer presunto, vamos caprichar no queijo pra youtuber, né? O dela, olha o capricho. Isso, Bia. Dá um ajuste. Gente, esse hambúrguer tá uma delícia, olha. Gente, vocês viram, né, que teve gravação. Aí o fogo subiu, aí o pedaço jogou água. Foi isso. Foi tenso aqui, pensei que tava pegando fogo, tá? E é isso, depois mostro pra vocês pronto, a gente fica peitando ele. Peitando não, né? Botando os ingredientes. É. Gente, esse hambúrguer, olha que lindo que ele tá. Olha isso, gente. Perfeito. Bia, água! Acabou! Água! Gente, ó, já tá pronto. Já botamos aqui no pão. E agora a gente vai começar a botar o ketchup, maionese, essas coisas. Primeiro a gente tem que tirar o pão da churrasqueira. Mas vai querer com o quê? Só ketchup. Bia tem que abrir, né? Oh, não! Erro de gravação. Ai, meu Deus. Ela queria botar o ketchup sem abrir. E ninguém me disse que tinha que abrir. Pronto. Ketchup para minha mãe. Vê quanto, a quantidade que ela quer. Tá bom, Bia. Tá bom? Nossa, tá faltando pertinho. Só? Só. Só? Minha mãe só quer isso. Só quer isso. O seu... Esse é da Biele. Biele quer o quê? Vê o que sua irmã quer. Só ketchup? Quer maionese não? Vocês querem botar o saquinho? Bia, meu. Você vai fazer o seu só com queijo, olha. Só ketchup, porque você gosta de ketchup. Ah, é pra ser uma estrela. E Bia, o seu você faz? O meu? Ah, faz pro papai. Faz pra produção, a produção tá filmando. Vai, quer o quê? Quer tudo? Quero ketchup e quero mostarda. Tá bom? Mais um pouquinho. Tá bom. Tem que abrir também? Tem que abrir também? Quero mostarda. Mostarda bota pouco, porque ela é forte.
Tá bom. Pronto! Gente, todo mundo agora é comer. Gente, ó, já fiz o hambúrguer, olha aqui. E agora eu vou morrer. E aí, qual é a nota do hambúrguer da produção, feito junto com você? Mamãe, o carro é muito boa. Gente, nota 10. Tá muito bom. Gente, muito bom mesmo. E tá cheio de queijo, olha aqui. É porque você não quis presunto, aí eu botei um extra de queijo pra te agradar, né? Rotina da noite, aquela, se vocês não viram o primeiro vídeo que eu fiz dessa rotina da noite, mais detalhada assim, vai que tem aqui no canal, tá bom, gente? Agora eu vou limpar minha cara com a Fora, como eu na maioria das vezes eu faço. O rímel eu não tiro com a Fóreo. Agora o rim e passando a mão, eu vou esfregar no olho. O rosto eu já limpei, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Já até tirei o rímel junto. Pronto. Agora, antes de eu tomar banho, eu vou escovar meu dente já. Porque eu saio do banho e já saio do banheiro, entendeu? É mais prático. Escova roxo, minha toalha roxa, tudo roxo. Minha fama já toda embolada aqui. Eita! Porque ontem estava vendo o filme, aí já dormiu. Então a gente vai terminar de ver o filme hoje e aí eu mostro pra vocês qualquer coisa lá vendo o filme, tá bom? Tomar banho. Pronto, gente, já tomei banho, ó.
Botei calça, porque tá frio aqui no Rio. Deixa eu tirar isso, né, meu Deus? Agora eu vou deitar e vou mostrar mais pra vocês depois, tá bom? Vou ver se eu vou ver o filme ainda. Então, vamos. Gente, eu já vi o filme, cara, é muito bom. Depois eu vou deixar aqui o nome do filme pra vocês. E eu já vi o filme, olha aqui. Então, já acabou o dia já. São 11 horas da noite já. Gente, eu fiz muita coisa. Eu achei a maioria de noite pra vocês, de tarde, na verdade. É, que passou um tempo de ficar com a boca, porque tá frio aqui, minha boca tá ficando muito ressecada. É, deixa eu botar aqui pra cá pra mostrar meu estúdiozinho ali. Aqui, meu estúdiozinho aqui. Eu gravo sempre ali, ó. É, e eu uso essa poltrona aqui. Eu sempre uso essa poltrona ali. É, voltando. Eu mostrei fazendo hambúrguer, gente, ficou muito bom esse hambúrguer, muito bom. É, e mostrei um pouco da minha rotina de noite, né? Eu já tinha mostrado uma vez, mas eu mostrei de novo. Então, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscrevam aqui no canal. Um grande beijo e até os próximos vídeos. Tchau, gente! E, gente, uma coisa, antes de acabar o vídeo... É, se inscrevam aqui muito no canal, gente, porque a gente tá rumo a 2 mil, gente. Cara, muita coisa. Então, se inscrevam aqui no canal já pra gente chegar a 2 mil. Então, compartilhe com todos os seus amigos, tipo, amigos, tio, avó, todo mundo, tá bom? Tchau!